Pessoal, aqui é o Gessner, vou mostrar aqui para vocês. Kawasaki Z400 2020. Moto 2 cilindros, uma moto muito leve, tem um torque muito bom. Esperta para andar. Com freios ABS, a moto 2020 está com 2.000 km. Essa já vem com farolzinho de LED. Coisa linda, hein? Ela é a cara da Z900, com motor um pouco menor, que aí é a moto que a proposta dela é andar dia a dia. A moto ágil para a cidade, leve, fácil de guiar, muito segura, né? Freio ABS muito estável. A motinha já vem com Pirelli Diablo Rosso de fábrica. Tá novinha, novinha, novinha. Ela é preto perolizado. Essa moto no sol brilha muito. Um painelzinho bem completo também. Indicador de marcha. 2.400 km. A motinha tem uma resposta muito rápida. Olha o farolzinho de LED. Top. Z400 2020. Você encontra aqui na Gessner Motors, Avenida São Paulo, 819, Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Se você interessou na moto, entra aí no nosso site, nossa descrição aí. Entra em contato com a gente. 2.000 km.